Você já viu alguém vencer uma guerra sem nem estar no campo de batalha? Pois é, a máquina provou que o medo é a arma mais letal de todas. Enquanto seus aliados eram emboscados, a máquina estava num templo a quilômetros de distância. E com apenas o nome das vítimas e prisioneiros como sacrifícios humanos, ela começou a esmagar seus inimigos um por um. A animação do Estúdio Mapa usa o som e o silêncio para criar uma tensão agoniante, transformando o que deveria ser uma luta em um verdadeiro abate. Ali a gente entendeu que ela não é apenas uma caçadora de demônios, ela é algo muito pior.